tarde a todas e a todos. É um prazer muito grande estar aqui hoje nessa oportunidade que a FAUSP nos dá de diálogo com a sua comunidade e com a comunidade interessada nesse assunto. Eu queria de pronto dizer que essa é uma sessão de uma série de debates que foi prevista, chamada Patrimônio e Crise. Nós fizemos uma primeira sobre os desafios em São Paulo e hoje a gente vai falar do patrimônio em crise em perspectiva histórica. Para isso, a gente tem o prazer e a honra de receber dois grandes pesquisadores, dois grandes pensadores sobre o campo do patrimônio no Brasil, que são a professora Márcia Chuva, da Unirio, e o professor Paulo Garcês Marins, do Museu Paulista da USP, ambos com uma vasta produção sobre esse tema. Então, boa noite, Márcia, boa noite, Paulo, muito obrigada. Eu queria, antes de começar efetivamente um assunto, fazer uma breve introdução sobre esse tema e as razões da nossa reunião aqui, agradecer à FAO, né, que tem colocado esse espaço público de debates, a comunidade da UFRN tem podido aproveitar de uma série de reflexões que a universidade propõe, graças a um esforço muito grande da direção atual de publicizar e viabilizar e ter esse espaço como um espaço importante. E a toda a equipe, então, da FAO, a Ana Carolina, a Rodrigo, a todo mundo que hoje está aqui por trás dessa live, eu agradeço sinceramente. Essa live foi, de alguma forma, inspirada num debate acalorado do momento, que é a crise que a gente vive, né? A crise multifacetada, crise sanitária, crise econômica, crise política, e o papel que as mídias sociais cumprem no debate e na publicização do que a gente está vivendo nesse momento. E eu fui, de certa forma, inspirada pelo professor João César de Castro Rocha, que é da UERJ, do Rio de Janeiro, que trabalha com literatura, mas que tem feito grandes reflexões sobre a crise atual no Brasil, e ele falou que a gente precisa ocupar todos os espaços e dar publicidade para todas essas dimensões. Eu acho que a dimensão do patrimônio ela é muito importante em relação à crise, ela não é só menos importância, e esse é um tema, então, que vem atingindo o patrimônio em si. Né? A gente tem vivido dissoluções de conselhos, dissoluções históricas de conselhos, a gente tem visto sem qualquer relação técnica, a gente tem visto uma série de grandes problemas cujas implicações no campo do patrimônio, elas são, muitas vezes, irreversíveis, né? Entendendo que o patrimônio é um recurso finito. Pensar, então, na crise é pensar num campo que sempre conviveu com crises. Essa não é a primeira crise do patrimônio, essa crise é uma crise que ela é reiterada pela nossa bibliografia, ela é reiterada pela nossa percepção de estarmos sempre em permanente crise, em momentos mais agudos e menos agudos, e o que isso significa para a própria identidade do campo patrimonial. Então, pensar que essas crises, elas vêm de valores, elas vêm de crises de recursos humanos, de recursos financeiros, elas vêm de uma crise de interesses, de uma crise de valores. A intenção aqui, então, foi reunir dois historiadores, eu mesma também, historiadora, para pensar esse campo a partir dessa perspectiva histórica e tentar compreender como a historiografia vem marcando essa relação do patrimônio com as crises, como eu já falei. Então, a gente tem um primeiro momento historiográfico muito claro, que é a década de 60, onde há uma inflexão no mundial e uma inflexão no Brasil, também em decorrência da ditadura civil-militar, que vai reprogramar e vai colocar o patrimônio numa série de novos paradigmas que são dados também pela modernização conservatória autoritária e pelo processo de urbanização acelerado e metropolização que a gente vive, que coloca o patrimônio diante de uma série de novos problemas. De certa forma, na década de 80, essa crise viveu-se um momento de grande esperança do patrimônio, embora com muitas ambiguidades, né, ainda convivendo com as tensões e as ameaças,
de um processo de construção de um patrimônio mais democrático, que, de certa forma, se consolidou com o artigo 216 da nossa Constituição, mas que segue, logo na sequência, completamente ameaçado com a destruição do próprio IPHAN no governo Renan Collor de Mello. Na década de 90, o patrimônio vai conviver, então, com esse fantasma de uma crise econômica, com a tentativa de flexibilização de muitos dos seus paradigmas, como tem falado vários autores, dentre eles a Simone Chifone, usando esse termo, para pensar o valor econômico do patrimônio. A gente tem, nos anos 2000, então, uma abertura sem precedentes do patrimônio, com recursos novos, programas novos, que vem desde a década de 90, monumenta, depois sucedido pelo PAC, numa ampliação, patrimônio imaterial, a paisagem cultural. Nos anos 2000, a gente viveu um momento de grande esperança e de imaginar que se superariam as crises históricas do patrimônio. Chegamos a imaginar isso. Os mais conhecedores, talvez, dessa história, tivessem sempre uma dúvida, né? O quanto perduraríamos e de que era preciso aproveitar todas as oportunidades que esse momento nos dava. Então, nesse momento, a gente está vivendo esse rompimento drástico com uma ampliação e a vontade, então, de perguntar o que, que essas crises elas podem nos ensinar, né? O que, que já se superou, em que medida a gente conseguiu superar, o que, que essas crises nos colocaram e que caráter elas têm, né? Se elas foram sempre crises políticas, como a gente vive agora, se elas são crises conceituais, como talvez não parece ser agora. Então, eu queria dialogar aqui com esses queridos colegas e amigos para pensar, né, no campo da história, no patrimônio, que tem sempre tanto a nos dizer e a nos ajudar a refletir. Então, eu gostaria de lançar essa primeira pergunta, né, que dá uma largada aí na nossa discussão, pensando como a gente olha para esse passado de crise do patrimônio no Brasil, se há lições, se a gente pode pensar na história a partir das lições, né, um chavão da história que é tantas vezes criticado pelos próprios historiadores, né, a história mestra da vida, faz sentido isso para nós ou não? Né, afinal de contas, como pensar essas crises historicamente. A gente vai, eu queria convidar a professora Márcia Chuva para primeiro fazer as suas considerações, a quem eu agradeço grandemente a possibilidade. Oi, Flávia, Paulo, é um prazer estar com vocês, sempre um jeitinho de matar as saudades, né, já que a gente não pode se ver. E debater esses temas tão interessantes e importantes para a gente que vive com tudo isso na cabeça, refletindo, podendo compartilhar, né, com o público e entre nós mesmo, né? Pois é, essa provocação da crise, eu penso em várias possibilidades. A primeira coisa que eu pensei foi que, na verdade, o campo do patrimônio ele nasce em função de uma crise, né? Ele se constitui como um campo, como uma necessidade de preservação, num contexto de virada, né? Num contexto da modernidade, da formação dos Estados Nacionais, e a tensão entre destruir e conservar e a necessidade de construção de uma história nacional, de comprovar uma biografia da nação, leva à perspectiva da preservação de vestígios das origens dessa nação. Então, ele tem nessa marca de origem a ideia da crise e a ideia da virada, né? A ideia de que está se mudando estruturalmente mesmo uma realidade, uma sociedade, e ele se coloca nesse momento. Mas aí, ainda, né, nesse momento inicial e por muito tempo, vai se pensar esse passado como um passado que ficou para trás e as mudanças que a sociedade está sofrendo precisam garantir uma lembrança desse passado, né, uma memória desse passado. Se a gente vai e dessa forma se constitui, vamos dizer assim, o campo do patrimônio. As várias viradas que aconteceram no percurso, né, dessa
desse campo, né, da consolidação das políticas públicas de patrimônio, de um campo de estudos, de um campo de ação política, de um campo de intervenção social, enfim. Esse campo complexo, que a gente chama rapidamente, em poucas palavras, de campo de patrimônio, ele tem... Eu entendo que ele passa efetivamente por uma crise, no melhor sentido, porque eu quero pensar as crises aqui como grandes desafios, né? Elas permitem que a gente tente pensar em algo melhor, em algo que a gente possa transformar. Ali nos anos 70, 80, talvez dentre as várias crises desse processo, tenha se verificado uma crise mais de virada no sentido dos paradigmas. Então, um dos adjetivos que eu daria a essa crise seria a crise de paradigmas, porque essa relação com o tempo que a gente falou e daquela guardar as lembranças de um passado, porque esse passado ficou para trás, ali nos anos 70 e 80, a gente vai pensar de uma forma um pouco diferente. Esse passado, ele não ficou para trás porque ele interfere na vida no presente. Então, já vamos começar a falar de um passado que é presente. Então, não interessa guardar lembranças desse passado, mas interessa tornar esse presente, qualificar esse presente, torná-lo melhor de se viver. Então, a gente, ali naquele momento, uma série de questões se colocam pensando nesse passado que não, que está presente e no que se pode fazer com ele para que esse presente se torne melhor. Então, a gente começa a falar em qualidade de vida, começa a falar em formas de reparação de situações difíceis de vida, e como que o patrimônio pode colaborar com com essas questões que se apresentam socialmente. E esse novo paradigma que a gente pode dizer que começa a se estruturar ali e tem uma continuidade com muitas idas e vindas, e não é um paradigma instituído hoje, mas concorrente, que está presente no campo. Então, podemos falar que tem um... Se a gente pensa no campo, como eu falei inicialmente, o campo que está, mas desde a sua origem, ele surge já num contexto de crise, de crise estrutural, enfim, a gente pode pensar que ele está sempre tendo que lidar com isso, que isso constitui o próprio campo. E essa convivência, isso enriquece o campo também, né? Cria uma série de tensões, mostra tensões no campo, mas também enriquece as saídas encontradas para esse campo. Agora, então eu vejo, de um modo mais geral, esses dois paradigmas convivendo e tensionados. E isso tem uma progressão que, nos anos 2000, como a Flávia falou, ganha espaço, né? ganha espaço, a gente aproveita o máximo que pode daquele contexto, é verdade. E há um recuo agora. Então, quanto a esse recuo, porque há no Brasil, e não só no Brasil, mas falando do Brasil, há uma nova política que recusa as medidas sociais, medidas de preservação e desestrutura conselhos. Tem uma crise institucional do próprio Estado brasileiro e o patrimônio vai nesse bolo, né? E a estratégia muda um pouco, que é uma estratégia de sobrevivência nesse momento, de tentar manter as instituições, por mais precárias que elas estejam, mas tentar mantê-las, né, existindo. Mas esses paradigmas então, estão ali ainda, né, estão ali nessa concorrência. Nesse recuo que a gente pode falar que acontece nesse momento, e cada vez todo espaço que... Toda brecha que existe é uma brecha para destruir mais, a gente tem visto isso com as instituições, com os conselhos,
são muitos, muitos exemplos, não significa que esses paradigmas vão se... Enfim, essa concorrência continua ali presente. E aí, o que eu queria lembrar é que, apesar desse recuo, a gente não recua por um tempo que já passou também. A gente não recua para... Não é um recuo no tempo para uma realidade anterior. A gente tem hoje novas tensões. Tanto que nós vimos, ao mesmo tempo que essa crise de uma sociedade, impressão para uma sociedade mais conservadora, neoliberal, se impondo, a gente também tem formas de resistência muito mais intensas, né? O movimento das vidas negras importa, que também ocorre no Brasil, que ocorreu em termos globais, ele está relacionado ao campo do patrimônio, na questão dos monumentos. A gente tem também, nesse contexto tenso do momento, um enfrentamento maior. Né? Eu entendo, eu vejo. Tudo que se conquistou não se quer perder assim. Então, acho que as lutas vão ser mais intensas. A gente teve questões no Maranhão, com as comunidades quilombolas em Alcântara. Houve um recuo mínimo do governo para suspender a portaria, enfim, para destituir as famílias de lá. Então, são tensões que estão acontecendo em vários lugares, em diversos contextos, e as comunidades, os grupos locais, enfim, atingidos, estão resistindo de uma forma diferente de outros contextos, mais empoderados. Então, acredito que quando a gente pensa na crise de hoje, não pode ser uma crise como outras, a gente tem sempre que pensar nas crises como novas, apesar de ter uma herança e um legado dos enfrentamentos anteriores. Acho que eu vou parar por aqui, senão não paro de falar, e talvez não tenha sido muito clara, mas... A gente continua. Não, foi muito claro. Eu acho que é muito importante trazer essa ideia de que há uma crise de paradigmas, né? De que esses paradigmas foram constituídos historicamente, bem como seus conflitos, né? E que agora eles eclodem, quer dizer, talvez eles nunca tenham ido embora, eles permaneçam num enfrentamento ainda mais explosivo, porque essas visões, elas estão muito opostas no momento. Então, foi muito clara. Obrigada. Eu passo, então, sem mais a palavra ao professor Paulo Garcês Marins, a quem eu tenho a alegria de compartilhar essa live. Muito obrigada. Eu que agradeço. A alegria também é muitíssimo minha de estar com vocês duas, que são referências na nossa área, no país, né, incontornáveis, e também tenho a felicidade de privar da amizade de vocês e claro, né, dos compromissos que a nossa convergência de ideias, né, de posturas éticas nos levam, né, para a qualificação do que é, enfim, um campo tenso. Né? O campo patrimonial, né, como a Márcia lembrou muitíssimo bem, nasce no meio da Revolução Francesa, né? Ou seja, enquanto as guilhotinas caíam, outras pessoas ficavam debatendo se os monumentos deveriam ser fundidos ou não, se os monumentos funerários deveriam ser preservados ou não, enfim, uma disputa em torno justamente daquilo que seriam os resíduos, né, de uma história da França, que precisariam ser protegidos no meio de um caos. Né? E nós sabemos que as vozes do Estado, desde aquele momento, já eram contraditórias. Né? Algumas mandavam fundir, por exemplo, né, as peças de bronze, sinos, esculturas, outras, ao mesmo tempo, tentavam segurar. Né? Portanto, essa ideia, né, de que o Estado precisa ter, não é, uma função de agir como um elemento central, não é, para salvaguarda daquilo que começa a se imaginar como sendo um acervo coletivo, não é, que define a memória, não é, de um grupo, seja ele nacional ou de uma província, é realmente estruturalmente, não é, ligado à instabilidade, não é? E acho que, enfim, se nós encurtarmos, né, esse tempo e viermos mais para a nossa experiência de vida, quem trabalha na área patrimonial, né, já há algum tempo, sabe que trabalhar nessa área é viver a crise, né, é uma crise constante, o que não impede que nós tenhamos marcos topográficos, né, marcos temporais de crise. Mas, enfim,
Nós falamos sempre, não é, agora, em função da epidemia e das mudanças que ela nos obriga, num novo normal, não é? Eu fico pensando se a crise do patrimônio não é um velho normal, não é? Se ela não é isso já há muitas e muitas décadas, por razões do mais amplo espectro, não é? Eu diria que o funcionamento dos próprios órgãos nas três esferas, né, na federação, nos estados e municípios, sempre foi crítico. Crítico em diversas acepções, né? Crítico pelas verbas sempre muitíssimo menores do que necessárias, o que obrigava sempre os técnicos a malabarismos, né, para cumprir as obrigações do Estado. Crises de pessoal, porque nós sabemos muito bem que nunca os órgãos de patrimônio tiveram apoio para manter corpos profissionais estáveis e interdisciplinares na medida em que as obrigações patrimoniais obrigam, não é? Vamos pensar, por exemplo, que desde que se estancou, não é, a possibilidade de contratação de funcionários sem concurso público pela Constituição de 1988, o nosso órgão federal, que é o IFAM, ficou praticamente 15 anos sem ingresso de novos profissionais, porque não se faziam os concursos para as áreas técnicas, né? Isso já subsequente a uma fase de largas aposentadorias, né, que se acometeram tanto a área de preservação do patrimônio edificado como os museus que estavam subordinados ao IFAM naquele momento. Ou seja, pessoas saindo para não perder seus direitos previdenciários e, ao mesmo tempo, pessoas não entrando, né? Então, problemas de verba, problemas de montagem de equipes, né? Um combate também voraz, né? Aliás, a voracidade da propriedade no Brasil, né, que nós sabemos que dificilmente respeita padrões já consensuados no Ocidente, né, de limite da propriedade em função de um interesse coletivo, né, e que significa uma qualidade coletiva, né? Ou seja, né, desde Raiz do Brasil, Sérgio Buarque de Holanda já nos aponta, né, o quanto a importância e a força, né, da propriedade particular, né, é configuradora das nossas cidades, né? E, claro, quem pensa em patrimônio pensa em combater essa voracidade, né, em pensar que a propriedade pode ser melhor se gerida com intenções um pouco mais alargadas, melhor inclusive para o proprietário, né? As cidades europeias acho que são um exemplo, né, de eficácia da gestão do patrimônio, que acaba qualificando grande parte das populações urbanas, né? Claro que há casos muito radicais, como Veneza, que expulsou demais a população, mas, de uma maneira geral, né, é um equilíbrio que nós ainda não alcançamos aqui no Brasil, né? Sempre parece para nós uma sensação de eterno restaurar, né? O tempo inteiro restaurando, muitas vezes, os mesmos edifícios, como se não vencêssemos a etapa da conservação e do compromisso da sociedade em manter aquilo que já está restaurado, né? Ou também uma sensação de eterna ruína, ao olharmos os nossos centros históricos e vermos, né, muita coisa arruinada, né? Por isso penso, né, se essa situação crítica, né, não é estrutural no país, né? Embora, né, tenhamos, claro, né, momentos de crise claras, como foi o momento do governo Collor, né, que gerou um desmanche do antigo IFAM, a criação de um IBPC sem respeitar práticas, hierarquias, não é, e dimensões simbólicas do próprio órgão, não é? Um esvaziamento, claro, aqui na cidade de São Paulo, no estado de São Paulo, já são importantes nesse sentido também, não é? Porque o Condefat não faz, por exemplo, concursos para historiadores, profissão que, aliás, acabou de ser regulamentada e talvez facilite essa situação, mas não faz concursos para essa área há 30 anos, não é? Ou seja, não é? Há arquitetos hoje lá e historiadores, mas fora das carreiras específicas, não é? O DPH em São Paulo, não é, oferece também uma situação muito semelhante, não é? São órgãos que fazem o seu trabalho, mas sempre combatendo demais, não é? Por isso penso, se a gente não tem um velho normal, não é? Se a crise não é efetivamente constitutiva, e apesar dela, não é, nós nos tornamos orgânicos, não é? A questão patrimonial hoje é orgânica no Brasil, né? Ela pode ter marchas e contramarchas. Nós estamos num momento agora severo de contramarchas, não é? Que se abate tanto para a questão patrimonial das cidades, mas como para o meio ambiente, não é? Para a preservação
de espaços ligados à natureza, que já são considerados, não é, de importância para manter a própria agricultura no país, não é, por conta do regime de chuvas, enfim, nós não conseguimos, não é, acalmar, não é, as ansiedades da propriedade, não é, no momento de lembrá-las que, enfim, a preservação é um dado importante, seja para o campo ou seja para a cidade, não é? Esse é o momento, claro, de crise, né? Os índices crescentes de desmatamento e queimada da Amazônia são, talvez, a faceta mais explícita e internacionalmente perceptível, né, de uma turbulência que nós estamos vivendo no Brasil da ideia de preservação. Mas, sinceramente, eu acredito que, apesar de tudo isso, né, o campo já está estruturado. Mais do que o campo profissional e o campo de obrigações, a consciência social em torno do patrimônio, especificamente do que estamos debatendo aqui hoje, que é o patrimônio edificado, está cada vez mais sedimentado, né, pelas ações nos estados e pelas ações múltiplas nos municípios, né, quer dizer, quem pensa hoje em patrimônio já não pensa mais exclusivamente na esfera federal, como durante décadas foi a história da preservação do patrimônio edificado no Brasil, né? Agora nós temos uma ação importante nos municípios, e falando aqui de São Paulo, eu acho que é importante perceber isso na própria jornada do patrimônio, né, que começou como uma ação de uma gestão municipal ainda muito embrionária e que hoje é uma ação enorme pela demanda da sociedade, né, que inscreve as suas ações para a jornada do patrimônio municipal em São Paulo. Então, a Márcia já sinalizou, né, esses campos de força, não é? Difíceis e em muita medida antagônicos que organizam a ação patrimonial no Brasil, e isso realmente acontece, mas eu entendo que a sociedade já é hoje muito mais reivindicadora dessa situação do que foi durante muitas décadas o Estado, os funcionários do Estado, não é? Por isso eu continuo aqui com confiança, não é? com esperança. É muito bom, né, Paulo, a gente ter essas notas de esperança e confiança nesse campo, né? Porque eu acho que a gente precisa mesmo para seguir, para dar sentido aquilo que a gente ainda imagina ser possível preservar no Brasil, que é um campo enorme, né, de referências culturais que ainda precisam ser consideradas. Mas eu fico sendo talvez menos otimista e queria prosseguir a nossa conversa, quando você reflete sobre uma sedimentação do patrimônio na sociedade. E talvez, eu concordo que há, sem dúvida, essa uma permeabilidade maior às questões da memória. Qualquer processo de escuta que a gente faz na sociedade, as pessoas sempre têm o que dizer, o patrimônio, invariavelmente, né, elas... e dizem coisas diferentes do que a gente imagina, como técnico, como especialistas, mas eu fico me perguntando, ouvindo vocês dois falarem, e aí, puxando a reflexão da Márcia, sobre as instituições e sobre o Estado, em que medida isso que a gente julgava, de alguma forma, sedimentado, que é a participação, os movimentos sociais, uma maior permeabilidade dos órgãos ou da própria conceituação de patrimônio em relação aos chamados sujeitos sociais, que vem da nossa Constituição, quer dizer, é historicamente determinado, quer dizer, já não é recente, né, não é de hoje, são de batalhas e disputas que vêm do final da década de 70, nos anos 80. E me parece que elas agora, elas eclodem num momento de crise do Estado, em que, de um lado, eu preciso defender as instituições de patrimônio, o seu sentido na sociedade, e suspender qualquer crítica eventual, mas, e por outro lado, defender essa participação. E há uma tensão entre achar que os órgãos não devem ser permeáveis. Então, os conselhos têm diminuído, os conselhos ou a própria ação do Estado, ela tem seguido numa ideia de um patrimônio estético, estilístico, né? Para a gente usar uma expressão aí que a Lia Mota gosta muito de usar, né? Então, eu fico me perguntando se essas crises históricas que a gente viveu dos anos
80, 70, 60, que é essa crise estrutural que a Márcia Chuva falou para a gente, em que medida elas estão sedimentadas e elas parecem hoje estar muito ameaçadas. Embora as pessoas estejam indo reclamar e protestar e contestar o seu próprio patrimônio, muitas vezes a sensação que a gente tem é que isso não tem nenhuma permeabilidade nos órgãos de preservação, nas suas muitas esferas, diante de um desmonte desse próprio Estado. Então, a minha pergunta, minha reflexão, minha angústia, talvez, talvez perder aquilo pouco que a gente, ou muito, dependendo do ponto de vista, que a gente conseguiu conquistar a partir do artigo 216 da Constituição, e do que a gente conseguiu fazer de patrimônio no Brasil, a partir de paradigmas que continuam, talvez, retomando aquela quase que a ideia do patrimônio como nação, do volta no século XVIII, que a gente vê isso vivo muitas vezes, ainda hoje. Então, queria, enfim, que vocês conseguem, que vocês, né, poderiam pensar disso aqui com a gente hoje. Posso falar, Paulo? Alguma coisa? Tentar, né? Porque então, esse retorno que a Flávia se refere, eu acho que ele nunca foi embora, né? A força dessa narrativa das origens da nação, ela é o que me impressiona, na verdade, é a força de inércia dela, porque ela dá uma sacudida, sabe aquela coisa da... Se é que eu entendo um pouquinho desse negócio, você mexe, mas ele volta para o lugar. Mexe um pouco, mas volta para o lugar. Essa inércia me impressiona a força dessa narrativa. Né? Então, não é só o órgão de patrimônio que produz essa narrativa, ela está reproduzida em diversos outros espaços. Eu vou falar no rádio, no cinema, no teatro, na novela, na TV, na literatura... Ela está sendo multiplicada, né, em diversos outros espaços. Então, não é mérito, não é a força do campo do patrimônio que faz ela tão inerte, porque isso ela tem uma força para além do campo. E o enfrentamento dela, né, portanto, é muito difícil. O que eu diria é que a gente está aqui numa discussão sobre o patrimônio material edificado, mas é fato que a criação de uma nova vertente de preservação, salvaguarda do patrimônio, que foi o patrimônio imaterial, a partir da Constituição, a partir dos anos 2000, essa nova política, ela interfere na política do patrimônio edificado também. Então, ela cria, ela traz, ela tem um contributo importante para tentar trazer outras vozes para se refletir, pensar e falar sobre o patrimônio para além da sociedade, para estabelecer esse diálogo que Flávia se referiu. Mas é claro que também essa política de patrimônio imaterial também pode escorregar para aquela velha narrativa do nacional. Mas, ao mesmo tempo, ela lida com... mais diretamente com grupos, ou mais necessariamente, desde o início, com grupos sociais, e, portanto, ela acaba trazendo esse diálogo necessário. É claro que as políticas de patrimônio edificado também devem e podem lidar com essas populações, né? Só que, historicamente, não foi assim, portanto, quebrar essa prática que é muito diferente. Eu acho que os campos podem, as duas frentes deveriam estabelecer diálogos e construir essas mudanças a partir desse diálogo. Agora, historicamente, no campo do patrimônio, esse diálogo sempre foi muito difícil, sempre houve uma separação de profissionais, de pensamento, de disputas mesmo, até por recursos dentro dos órgãos, porque são escassos e, portanto, eles são disputados. Então, eu vejo a crise do momento como eu falei, uma crise que vem
se construindo há tempos, só que há, há uma necessidade de proteção nesse momento, porque é uma crise política brasileira dramática, mas a crise do campo do patrimônio, ela, crise no sentido de mudança, né? A historiadora adora uma crise, né, Paulo? Crise é mudança, crise é transformação, então... ela está acontecendo no campo há mais tempo, né? Enfim, vem. E as conjunturas políticas e sociais, elas interferem muito no como lidar com essa crise. Mas são a crise política do momento, ela estabelece um recuo estratégico nessa luta, né? Acho eu. Enfim. Pois é, realmente acho que o momento é muito desafiador mesmo para nós, né? Porque, por um lado, nós temos uma fragilização que vem das estruturas de poder político, né? Que vem de uma contestação da noção de preservação num arco que vai da natureza até ao desprestígio que os órgãos têm diante da sociedade, né? E do próprio aparelho governamental, em muito é possível perceber essa situação. Mas, e acho que isso, de alguma maneira, constitui uma dimensão que é muito visível da instabilidade dos órgãos. Mas há uma outra, né, que é aquela que vem contestando os órgãos de preservação também a partir dos movimentos à esquerda, digamos, do espectro político, né? Eu penso, por exemplo, que foram os últimos meses, e eu fiquei muito no centro dessa discussão, em função da discussão, em São Paulo especificamente, das imagens ligadas à rememoração dos bandeirantes. Né? Porque eu fiquei no meio disso tudo, porque eu trabalho no Museu Paulista, porque eu me dedico, né, ao estudo da construção da iconografia bandeirante, né, em pinturas e monumentos públicos. E existe hoje também uma contestação que vem, por exemplo, de práticas de preservação desses setores, que querem, por exemplo, destombar para retirar estátuas da esfera, dos espaços públicos, que querem contestar certas noções de valores que nós acreditamos que estão, de alguma maneira, sedimentadas e que podem ser reinventadas a partir de aportes críticos, mas em alguns setores, não é, da sociedade vem a ideia de que se retire, né? Então, o monumento às bandeiras, ele é tombado pelo Condefat, pelo Compresp, mas tem um grupo que quer que ele saia de lá, né? E um grupo ainda, muitas vezes, quer que coloque em museus, né? E eu digo, né, sendo docente curador do Museu Paulista, que não queiram colocar no Museu Paulista. Um, porque não cabe, e outro, porque nós temos muitas estátuas de bandeirantes lá, porque fomos nós que começamos com a construção da bandeirantes. Então, sassufi, a gente não tem mais onde colocar a estátua de bandeirantes. Então, eu acho que, de alguma maneira, não é, essa discussão é uma discussão que, por razões diferentes, por argumentos diferentes, né, está chacoalhando o campo patrimonial. Né? Mas eu acho que, pensando, né, naquilo que eu falei do velho normal, né, e de uma situação crítica, que é sempre crítica, né, por todas as dificuldades estruturais que o campo patrimonial tem no Brasil, acho que as questões estão dadas. E acho que a sociedade, no seu múltiplo espectro, as entidades governamentais e os órgãos de preservação têm que achar novos equilíbrios, não é? Porque, de alguma maneira, historicamente, a decisão patrimonial sempre foi muito afastada da sociedade. É por isso que ela, eu acho, se torna frágil hoje. Porque houve um processo, não é, muito desigual no nosso país de compartilhamento da responsabilidade de decidir o que é patrimônio, não é? Nós ainda somos reféns, não é, de uma ideia de patrimônio que vem da Europa do século XIX, em que a decisão de declarar patrimônio cabe, sobretudo, ao técnico. Não é? Nós temos algumas iniciativas e algumas metodologias importantes no Brasil hoje, em ação, como é o caso da própria preservação do patrimônio imaterial na esfera nacional, não é? Feita pelo IPHAN, que anda na medida em que há anuência da comunidade, que a comunidade quer, não é? É, praticante daquele patrimônio material, quer que aquilo seja registrado. Né? E aqui em São Paulo, a gente teve um caso na esfera estadual que o processo não foi para frente em Ilhabela porque a comunidade não quis o registro. Ou seja, né, essa participação, essa porosidade da sociedade tem que crescer, né, para fortalecer os órgãos e para dizer, afinal de contas, se os órgãos estão trabalhando em função da própria sociedade. Né?
e não em função das ideias eruditas, né, que é o drama da preservação do patrimônio europeu. É, esse legado também é o que vem da Europa, né? Uma decisão muito isolada, né? Então, acho que esse momento é um momento crítico. É, a crítica está vindo do flanco à direita, não é? Do flanco à esquerda também. E acho que, como a Márcia falou, na crise são os momentos de reinvenção, não é? Ou seja, a gente precisa tornar essas questões públicas. Acho que, me parece, não é, que o esforço que a Flávia falou logo desde o começo, é importante falar, é importante comunicar, é importante publicizar tudo isso que está acontecendo, para que as pessoas saibam e tenham a possibilidade de se mobilizar, né? E que a gente construa mesmo perspectivas mais sólidas, né? Mais socialmente compartilhadas, né? Eu acho que no Brasil nós ainda agimos muito em nome das pessoas, né? Eu trabalho no Museu Paulista e agora, pela primeira vez, para a reabertura do museu em 22, nós estamos fazendo escutas com diferentes grupos da sociedade, também a direita e a esquerda, uma ação que o museu do nosso porte nunca havia feito, né? Então, acho que é algo que a gente tem que enfrentar no meio da crise, no calor da hora, na fervura da água, e continuar levando à frente, né? Posso falar uma coisinha, Flávia? Claro, claro. Não, essa questão do monumento, né, do que fazer, destombar o monumento ou permitir a destruição dele, enfim. Eu acho que todas essas manifestações estão querendo dizer alguma coisa, né? Não é isolada, então a gente precisa refletir sobre ela. O que eu penso, assim, eu sempre falo, assim, não é para ir para o museu, porque o museu não é lixeira, né? Porque os caras não querem... Não querem a estátua na cidade, vai botar dentro do museu. Não, a função seria a mesma, né? Enfim, mas, ao mesmo tempo, eu acho que a gente precisa ouvir essas manifestações e conseguir estabelecer um diálogo. O que eu tenho falado é que é preciso, tem que dar uma resposta, como você diz, e a gente tem que ser muito claro nessa resposta. Eu acho que é preciso dizer, vamos... sei lá, fazer um concurso de uma intervenção no Monumento aos Bandeirantes. Lá. Um concurso público, o que, que seria interessante para tornar ele continuar ali, mas ele ter uma mensagem crítica sobre a participação dos bandeirantes e sobre a criação do mito do bandeirante. Uhum. Então, como que a gente consegue? A gente tinha que ser rápido, a gente tinha que conseguir ter a habilidade para propor. A gente não tem governos para isso, mas a gente para propor uma ação mais participativa, mas não para destruir, para dizer, não, ele tem que continuar ali, mas as pessoas têm que saber o que, que é aquilo. Né? Pois é, mas. Desculpa, mas é porque me deu muita vontade de falar isso agora, que acho que a questão é que o problema é que essas demandas, elas justamente batem a porta de um Estado que está fechado, né? Então, ele não está permeável a repensar, né? A se repensar. Então, a gente fica esperando essa virada patrimonial, que é uma virada participativa, né? A gente está na expectativa dessa virada desde a década de 80, digamos aí, né? Que a gente está aí na expectativa, né? De como a gente vai justamente chegar nesse momento de maior permeabilidade. E aí me parece, estou adorando essa conversa com historiadores, que é uma conversa tão propositiva, né? Esse compromisso com o que a gente vai fazer, porque eu acho que é disso que se trata mesmo, pensar o campo do patrimônio, né? E na expectativa do que vem por aí, né? Do que tudo isso, talvez, não reverbere nesse instante, mas se a gente olhar num arco temporal mais alargado, a gente possa criar compromisso justamente para pensar essa demanda, isso que a Márcia falou, essas respostas. Lamentavelmente, isso é muito angustiante, e que talvez essas respostas não venham imediatamente. E aí eu queria destacar uma pergunta da Maria Regina Weisheimer, que pergunta, né? Não sei se pode destacar aí já para a gente, Rodrigo, fazendo favor, que é o viver em crise é mais sério do que estar em crise, corroborando o que o Paulo falou. O ponto seria, como vencer essa condição? Será possível vencer a crise um dia? Né? Eu acho que vocês já, de alguma forma, indicaram, né? E a Cláudia aí
pergunta, vou aproveitar para já fazer a pergunta para vocês responderem, em que medida esses paradigmas de participação reforçados no campo do patrimônio imaterial conseguiriam influenciar esses do patrimônio material? Que me parecem já duas, na verdade, proposições, né? E me parece, para entrar um pouco aí na conversa, que para quem viveu os anos 2000, houve, sem dúvida, uma para quem quis ser influenciado, quem quis, né? A gente aprendeu enormemente com os antropólogos. Eu posso dizer, né, que tudo que a gente... Né, e com uma política do imaterial. Então, enfim, queria deixar essas duas perguntas aí para a gente pensar, né? Da Regina, que é como a gente... Se a gente vai sair e como esse paradigma social pode ser transformado aí pelos órgãos de patrimônio, né? E tem também uma pergunta da Cristina Beneghello, se acha que os órgãos de preservação estão se encaminhando para um discurso de alguma forma mais conservador. Acho que a gente já passou um pouco, né, sobre isso, mas, enfim, nesses 15 minutos, se a gente conseguir fazer algum comentário ainda a partir dessas questões. Márcia, você quer que eu cortei você? Não sei se você quer... Imagina. Achei que não era minha vez, mas eu não. Posso falar. Como você falou, quem quis soube fazer esse entrelaçamento e esse debate. Eu já ia, já você falou, a gente aprendeu muito com os antropólogos, já fiquei mordida, porque houve uma reserva de mercado do patrimônio imaterial para os imaterial para os antropólogos e material para os arquitetos. E nós, né, Paulo? E os historiadores ficam ali. Foi uma provocação para você. Ele é o seu texto lá no caderno Pepe. Eu mordi direitinho. Eu peguei, enfiei a carapuça. Conheço suas obras completas. Tá certo. Ai, meu Deus. Pois é, uma primeira forma seria romper com esses nichos disciplinares, porque as disputas estão passando por outro lugar aí. Não estão exatamente... Está dentro de um universo técnico e sem uma abertura para outros conhecimentos e, portanto, e ainda para outros saberes, né? Falando de uma forma mais ampla. Como que isso... Como que essa aproximação pode contribuir, do imaterial, pode contribuir para o material, vamos falar assim muito sinteticamente, que acho que é a pergunta da Cláudia, né? Eu acho isso, eu não vejo dificuldade nenhuma, mas eu acho que tem questões muito, muito complexas que são de outra ordem, porque eu acho que a categoria de referência cultural, por exemplo, é uma categoria que não é relativa somente ao patrimônio imaterial e ela tem que estar sendo usada dentro do campo do edificado, né? Então, é preciso construir formas de participação, é preciso pensar em referência, que é referência para as pessoas. Acho que as instituições precisam rever conselhos, criar novos conselhos, criar novas formas de organização interna, com mandatos, com eleições para os cargos, enfim. Eu acho que muitas mudanças são de estrutura administrativa dessas instituições, mas isso a gente não pode falar nada disso agora. Qualquer mudança dessa ordem vai ser para pior nesse momento. Então, a gente tem que ficar feliz com o que a gente tem, é o que eu acho. Então, eu tenho muito medo que... Eu acho que quem ainda sustenta esses órgãos de patrimônio são os seus técnicos. Houve a pergunta da Cristina, se esses órgãos tendem a uma atuação mais conservadora. Eu acho que os embates no interior desses órgãos, a gente sabe perfeitamente que eles estão intensíssimos, que há lutas intra-institucionais que fazem para evitar danos maiores. Então, sim, tem uma tendência. Eu não sei se a palavra conservadora... Outro dia me perguntaram se era a palavra fascista, conservadora. Eu acho que é ultra-neoliberal.
É a ideia de o Estado não tem que se meter nisso, de abrir tudo para o mercado, e isso é na cultura, na educação, no patrimônio, na saúde, em áreas, setores que são, deveriam estar sim, somente vinculados a uma política de Estado. Né? Então, eu acho que tende sim, e o que a gente tem que tentar fazer, como publicizar, como o Paulo falou, e dar suporte de fora dessas instituições para que elas continuem essas lutas, que elas estejam, sejam mantidas. Né? Portanto, sair da crise, eu acho que a gente tem que ser estratégico. Eu estou me sentindo aqui falando para pares, para pessoas que pensam proximamente a mim. Portanto, nesse sentido, eu acho que a gente tem que fazer, tem que ser estratégico. A crise que eu me referi, de paradigma, que é uma crise mais ampla e histórica, ela não pode ser o limite. Assim, a gente tem que continuar deixando ela explicitada, mas eu acho que a crise política que a gente está inserido faz com que a gente deixe esses assuntos um pouco adormecidos, não sei, enfim. É claro que abre espaço para tantas outras coisas, eu nem sei o que dizer. Paulo. Olha, eu vou falar para vocês que o ponto em que me encontro é me acostumei com a crise, sinceramente. Eu trabalho numa instituição, que é uma instituição importantíssima, né? Teve o primeiro bem tombado do Estado de São Paulo é o Museu Paulista, né? Que teve o seu acervo tombado em 1938, pelo IPHAN, antes de qualquer edificação. Então, enfim, nós somos monumento nacional já no berço da ação do IPHAN, éramos nós. E nós funcionamos, não é, ali, magramente, não é, com 5 docentes, agora com um apoio muito importante, não é, das esferas governamentais, dos empresários, não é, e de equipes de profissionais para reabrir o museu em 2022, mas nós tivemos que fechar o museu por uma ameaça de desabamento de forros, né? Quer dizer, sempre trabalhar em crise, sempre com pouca gente, sempre de maneira asfixiante, e continua trabalhando. Então, eu fico pensando se a gente vai ter, sabe, um momento de tranquilidade, né? Maior. Acho que não teremos do ponto de vista organizacional, funcional, e acho que não devemos ter do ponto de vista conceitual. Eu acho que órgãos de preservação devem ser órgãos permanentemente em crise, permanentemente instáveis. Nós temos que proteger a legislação e as formas de manutenção do patrimônio, porque sem isso a nossa sociedade vai virar um monte de ruínas, não é? E nenhuma sociedade, no Oriente ou no Ocidente, é autofágica nesse sentido. Nós precisamos preservar os instrumentos, assegurar os mecanismos de fala, mas viver a instabilidade conceitual. Quando a Cristina fala se nós estamos voltando para uma perspectiva mais conservadora, eu, sinceramente, né, já até escrevi sobre isso, eu acho que nós dificilmente conseguimos nos desligar de uma dimensão conservadora na narrativa patrimonial brasileira, e que história do Brasil Patrimônio Conta é uma história muito conservadora. Aliás, eu vou dizer uma coisa para vocês, eu até me espanto do pouco lugar ideológico que o patrimônio tenha hoje na esfera federal, sobretudo, porque os governos mais à direita foram aqueles que mais impulsionaram as ações patrimoniais, historicamente, né? Durante o regime varguista, né? Do Estado Novo, e depois durante o regime militar, né? Onde essa iconografia, não é, do nacional foi catapultada de novo, entre a década de 60 e a década de 70. Então, na verdade, eu até estranho que isso não esteja sendo reativado, né? Porque é muito conservador, né? Então, mas não tem um nacionalismo desses contextos. E nos anos 90, quando houve um neoliberalismo muito mais intenso, houve também um recuo, houve também um esvaziamento. Então, por isso que eu falo, acho que o neoliberalismo é que é o ultra-neoliberalismo. O dado do neoliberalismo é realmente estranho, não é? Porque ele é estranho a nós. Não adianta pensar que o Brasil será os Estados Unidos, não é? A marca da Europa aqui é profundíssima. A força do Estado no Brasil é enorme. E grande parte da sociedade apoia a força do Estado. Da maneira como ele se manifesta, dificilmente. Agora, imaginar que nós seremos uma sociedade autogestora, inclusive no âmbito patrimonial, como
são os Estados Unidos em grande medida? Duvido muito. O que eu acho importante é continuar no caminho que já está definido de democratizar as discussões, as decisões, fortalecer, no fundo, do ponto de vista institucional, uma prática que se capilariza cada vez mais na sociedade. Hoje nós temos empresas, vamos falar em liberal, não é? Nós temos empresas voltadas à preservação patrimonial. Nós temos uma quantidade hoje 100 vezes maior de profissionais vinculados à restauração, por exemplo, do que há 30, 40 anos atrás, não é? Ou seja, existe inclusive até hoje já um empresariado voltado à preservação patrimonial. Então, eu acho que são muitos setores já hoje em risco, na arena, mas é claro que as instituições sempre correm risco, né? Eu vou voltar ao Sr. Clark de Holanda, né? Em raiz do Brasil, de novo, não é? A maior fragilidade da nossa república é a instabilidade das nossas instituições. É isso que é a grande ameaça para a república, e é isso que nós precisamos proteger, mas precisamos de uma república renovada, né? Com mais conversa, com mais crise conceitual, não é? Com menos crise política, eu diria, mas com mais crise conceitual, né? Com mais instabilidade, né? Para que o patrimônio efetivamente se alargue, né? Inclusive numa abertura para a legislação de incentivo fiscal, que é uma fronteira que a gente ainda não caminha. Sem dúvida, Paulo. Acho que a crise é o que movimenta e é o que instiga esse campo. Entretanto, que preocupa, assim, acho que é muito bom se trazer uma perspectiva otimista da crise, acho que essa é a ideia também. Eu queria voltar no nacional, porque acho que está no cerne dessa nossa questão, né? Acho que ela é muito importante para pensar o que se pensará do patrimônio proximamente, e a gente tem, já estouramos nosso tempo, o sino está batendo aí, acho que é você, Paulo. Você tá... aí no Rio tá batendo mais cedo que aqui, aí ainda não... Eles nunca acertam. Então. me parece que, assim, a gente, na verdade, não pensando nesses paradigmas, e mesmo no momento de maior abertura, que foi os anos 2000, né, mais recente de maior abertura do patrimônio nacional, a gente não se livrou da ideia do nacional, né? Os reconhecimentos eram feitos de um nacional por cadinhos, né? Então, cada pedaço de um Brasil que seria uma colcha de retalhos, mas que, na verdade, nos unificaria. Nesse sentido, eu também tinha um medo de quando batesse o patrimônio nessa proposta de extrema-direita, né? O que patrimônio representaria? Eu acho que isso está em consolidação. Acho que, lamentavelmente, a gente precisa, de fato, da sociedade se expressando, do campo dos especialistas se expressando, porque eu acho que isso está chegando. Eu acho que a gente não está livre. A gente teve uma demonstração recentemente dos heróis da nação, né, do secretário de cultura falando isso, e isso foi bastante assustador, né, para pensar. E nesse sentido, como a última pergunta aí para a gente encerrar, tem uma pergunta interessante da Nilce Aravec, que é colega aqui do Departamento de História da FAO, amiga querida também, sobre a ideia de nação. Acho que ela traz uma reflexão que tem a ver com isso que vocês estavam falando, né? Os estados mais democráticos não se firmam sobre nacionalidades de base mais sólida, com grande apelo simbólico, e também se há um debate no campo do patrimônio, se há uma possibilidade de pensar o plurinacional. A Nilce é uma especialista em história da América Latina, eu acho que ela está imaginando aí, a pergunta dela, pensando, né, o que seria um patrimônio para além... É a Unesco pensando a globalização, né? Mas a ação da Unesco, na verdade, só reforça a nacionalidade de cada um, né? Não pensa o plurinacional, né? Muito ao contrário. Ela reforça esse lado mais tradicional. Enfim, queria encerrar um pouco, retomar e fechar com as considerações que vocês quiserem fazer aí nesses próximos minutinhos que a gente tem sobre essa agenda. A gente foi bastante, talvez, otimista. Isso me deixou muito contente de pensar que as crises fazem parte e que talvez forçar o lado participativo talvez um caminho sem volta no nosso campo, quer dizer, que não se consolidou, né? Basta lembrar que o que se fez no material em termos participativos é muito tímido, né? É muito pontual. E a gente precisa
ampliar isso barbaramente. Bom, seguir o nosso padrão, primeiro eu. Eu não sei se é possível pensar no plurinacional, também não sei muito bem o que a professora estava querendo destacar, mas eu acho que a gente tem alguns exemplos disso já nas políticas de patrimônio em nível nacional, que é a ideia de todo o inventário da diversidade linguística que foi feito no IPHAN, alguns patrimônios imateriais sendo levantados para dos povos indígenas, enfim, ocorrendo para preservar distintamente práticas de povos indígenas. E eu penso isso como uma ideia de plurinacional, né? Não sei se, pensando, isso quer dizer, no meu entendimento, várias nações dentro dessa nação brasileira, a gente pensar sobre isso. Toda discussão, uma discussão de repatriação dentro do próprio país também, indígenas buscando peças em museus, querendo de volta para suas terras, enfim, essa discussão ela pode ser profícua para a gente refletir sobre esse plurinacional dentro das fronteiras nacionais, né? Acho que talvez ela estivesse referindo a um plurinacional de outra ordem. Ela tá explicando, não, a referência, a referência são os movimentos indígenas mesmo, latino-americanos, Bolívia. Eu acho que a gente tem experiências, é que elas são poucas, elas não mudam aquele o discurso do patrimônio autorizado, vamos usar o termo da Smith. Como que a gente faz com que todo esse pensamento rico e práticas e ações muito ricas que acontecem, como que a gente faz para isso penetrar na sociedade, ser apropriado? Com certeza, com novas estratégias de participação. O que eu não sei é a nossa capacidade de fazer isso acontecer, não vejo, né? E tenho medo que, com todo esse recuo, isso tudo se perca, claro. Mas novas lutas vão se colocar, enfim, é isso, eu acho que como o Paulo diz, a gente, o patrimônio nasce num contexto de crise, isso é estrutural dentro do campo do patrimônio, portanto ele vai estar sempre em crise. O que eu gostei do Paulo falando é que para a gente aproveitar isso, quer dizer, uma crise conceitual, ela pode ser uma instabilidade que é inconsistente, mas ela pode ser também um enfrentamento de ideias, né? Que seja enriquecedor e não inconsistente. Eu acho que a gente tem que apostar nisso e saber que tudo isso é político, né? No melhor sentido da palavra. É isso. Patrimônio, acho que patrimônio é uma forma de narrar a história da sociedade, não é? E as nossas narrativas ainda precisam ser muito, muito revistas, não é? Muito equilibradas. Não é? Nós temos uma forma muito congelada, não é? De olhar ainda o país a partir de uma perspectiva nacional. Eu acho que muitas vezes isso ocorre também nos estados e nos municípios. Mas, por outro lado, não é? Como eu lembrei aqui no caso da Semana do Patrimônio, hoje a Semana do Patrimônio tem muito mais a cara de quem propõe as ações do que da prefeitura que a organiza, não é? Então, acho que essas forças, não é, precisam realmente serem ativadas e, sobretudo, algo que me parece fundamental, e falo isso também como profissional de museu, porque nós nunca podemos correr o risco é de não termos qualificação técnica para fazer a mediação. Ou seja, o Estado precisa estar qualificado tecnicamente entre os seus funcionários orgânicos e os seus gestores para realizar a mediação que cabe no Estado democrático. Né? Portanto, é sempre fundamental escolher, né, o caminho, não é, da qualificação, não é, da consistência. Né? Palavra que a Márcia usou, que eu acho que é muito importante. Senão, realmente, nós vamos colocar, não é, o que se conseguiu a perder. Não é? E aí acho que não é o caso de um combate ao que se tem, conservador que seja, não é? Mas é a capacidade de superar, não é, certas características mais estabilizadas e continuar transformando, que eu acho que é para isso que a gente está aqui, não é? Nesse equilíbrio entre o que fica e o que se transforma, não é?
nós precisamos criar novos horizontes, inclusive de eficácia para a preservação patrimonial, né? Que essa é outra coisa muito importante, né? Viabilizar a manutenção física, porque a hora que ela deixar de existir, e aqui encerro, Flávia, falando algo que você falou que eu acho fundamental, esse patrimônio é um patrimônio que se esgota. Se não é, nós deixarmos que ele se arruine, se perca, suma, aí realmente só os historiadores vão poder falar dele, porque já será uma dimensão morta, né? Então, acho que a gente precisa construir o campo do patrimônio como um campo político mesmo. A Márcia está totalmente correta, um campo de poder, e exercer isso da maneira mais equilibrada e mais... o maior consenso que nós conseguirmos, não é? Dentro das diferenças. Eu acho que é isso. Acho que a gente tem que trabalhar na perspectiva... a gente falou da histórica, mas da perspectiva do que vem aí, né? E de salvaguardar o que temos. Essa é uma tensão enorme que a gente vive hoje, né? E pensando como fazer essa mediação do Estado e a importância de manutenção discursiva dos órgãos, né? Os órgãos também como mediadores, pensando conceitos e propondo conceitos. Eu acho que isso é muito importante, né? E aí, nesse diálogo que me parece indispensável, mas que a gente está esperando, né? Essa virada, mas a gente não está esperando de braços cruzados, né? Eu acho que as nossas ações, elas são pontuais, no pouco que nos cabe nessa agenda tão tensa, nesse momento tão difícil. A gente realmente precisa encontrar momentos de publicizar o debate, publicizar as discussões, que mesmo que elas sejam para os pares, muitas vezes elas se esvanecem com muita facilidade, né? Elas não estão tão impregnadas a ponto de elas serem tornadas uma prática para gerações novas e velhas, qualquer geração. Então, isso é uma coisa que me mobiliza mesmo a pensar as ações que a gente precisa travar e os compromissos que a gente precisa travar. Com isso, eu acho que a gente teve um público muito interessado, de pessoas que, de fato, acompanharam aqui a nossa live da FAO e de fora da FAO, gente de muitos lugares. Então, foi muito... Acho que a gente teve uma discussão produtiva, foi uma alegria, uma honra estar aqui com com essas referências e referências amigas também, além das parcerias de trabalho que também são igualmente prazerosas. Agradecer novamente a FAO, e a gente pode, acho que, se despedir. Passamos aí 7 minutos, mas dizer muito obrigada. E a gente segue, né? A gente vai fazer ainda outros Patrimônio e Crise, brevemente, eu acho. Assim que o fôlego, né? São muitas frentes. Um abraço, gente. Muito obrigada. Abraço a todos que estiveram conosco. Seguimos no debate. Muito obrigado, Flávio. Tchau, Márcia. Prazer todos aqui. Tchau, obrigada. Beijos. Pronto.